É isso aí, pessoal. Boa tarde para vocês, tudo bom? Mostrando para vocês aqui, ó, pessoal. Brotou tudo aqui, ó. Brotou ali o cidrófago do chá, ó. Brotou o cinamão que meu marido tinha podado. E as ameixeiras, olha, tá cheia, pessoal. Cheinho, cheinho. Não vejo a hora do meu abacateiro aqui, ó. Da abacate. Muito bom, né, pessoal? Vamos lá dentro, pessoal, fazer o um videozinho de jantinha rápida pro marido. Espero que vocês gostem. É batata com guisadinho, arroz, feijão, saladinha. Tá bom? E eu também plantei uns temperinhos ali, vou mostrar pra vocês. E uma suculenta que eu comprei também, tá? É isso aí, pessoal. A gente tá corrida, a vida tá corrida, né, pessoal, pra todo mundo, né? Então, olha quanta ameixa. Tem que achar, pedir pro marido pegar aí uma escada e ir lá tirar essas ameixinhas ali amarelas que estão uma doçura, ó, pessoal. Olha o fim de tarde, que lindo. Oh, maravilha, né? Um abraço para vocês. Fiquem com Deus. Bora pro vídeo? Tá aqui fazendo uma jantinha rápida, pessoal. Acabei de chegar. Batatinha com carne moída, tomate. Depois eu coloco um temperinho verde por cima. E um arrozinho ali, ó. E tá ótimo. E tem mais feijão ali que eu tenho que esquentar. Até vou pegar ali na geladeira. Boa tarde, pessoal. Bora fazer uma jantinha? Olha como tá as minhas suculentas, pessoal, que eu plantei esse tempo. Aqui, ó, está nascendo um tomate aqui, ó. Isso tem que tirar. A gente pega das hortas lá que a gente joga o resto das coisas. E olha essa que coisa mais lindinha. Bem vermelhinha. Olha, essa aqui é tão pequenininha. Olha, já tem florzinha, que amor. Isso aqui. Uma mudinha que eu plantei aqui, bem pequenininha da folhinha, ó. Pegaram. Essa aqui tá para dar as flores, mas não sei que flor que vai dar. Olha que linda. Só tem dois pendão aqui, ó. Bem grande. Essa também deu um monte de coisinha ali, ó. Coisa mais querida na cuia de chimarrão. É só a gente dar uma chuvinha, a gente não cuidar das plantas. Já veio um monte de mato. Olha essa como tá linda. Ali, ó. Tá cheia nesse toquinho aqui, ó. Capaz de dar mais ainda, ó. Quero que enche bem cheinho. Que amor, né? Olha. Linda. Olha o que colou em mim lá na agropecuária. O colar de golfinho. Eu comprei. Tá aqui nesse vaso que eu tenho que colocar. Pra colocar no outro vaso, que eu não tive tempo ainda, que eu tô trabalhando demais. Bem lindo. Sempre quis. Essa aqui também comprei, ó. Olha a cor que linda. Bem vermelha. Olha essa como tá linda. Só aí fazendo um videozinho pra vocês, né, pessoal? Já que eu não tô tendo muito tempo de gravar, olha como tá linda essa aqui. Olha, tá caindo, olha. Um amor, né? Esse alfinete também tá lindo, olha. Olha quanto que tá vindo aqui dentro. Tá bem graúdo, olha. Ele adorou esse lugarzinho aqui. Eu nunca conseguia pegar, que nem a venca. A venca eu nunca conseguia fazer pegar também, olha. Bem comprido, olha que lindo. Um amor, né, pessoal? Essa aqui também tá linda, ó. Quer ver? Esta aqui, ó, tá dando as florzinhas aqui, ó, que eu já mostrei pra vocês, né, ó. Nas pontinhas, ó. Ele é um ripsalis, ó, comprido, ó. Então ele dá as florzinhas nas pontinhas, ó. Esse aqui já perdeu todas as florzinhas, ó. Mas esse aqui ainda tem, ó. Esse aqui tá lindo. Olha a coisa mais linda que tá esse. Olha. Grande. Bem vistoso. E aquele que eu plantei no, na garrafa pet, ó, como é que tá ficando, ó. Tá ficando bem carregadinho, já tá querendo até dar florzinha, ó, pessoal. Olha, vai ficar bem cheinho, vai ficar lindo, olha. Viram? Esse aí, mudinha que eu comprei também, ó, como tá linda, bem viçosa. Colar de rubi. Lindo, né? Isso aqui também tá lindo, ó. Olha aqui, ó. Olha quantas coisinhas aqui, olha. Olha que lindas, pessoal. Não toca no meu cabelo. Ah, acho legal aqueles videozinhos que as pessoas fazem. Assim. Que eu dei umas mudas para umas amigas. Agora isso aqui tá meio mirradinho, ó. Mas daqui a pouco eu já enche de novo. Aqui a barba de Moisés tá vindo ali. Ó, agora eu tô aqui dentro, ó. Já vou pegar um temperinho. Olha, eu lavei bem a salsinha que o meu marido trouxe lá da firma, ó. Que o amigo dele. E a cebolinha, ó, lavei bem, deixei escorrer. Botei um guardanapo ali, ó, pra ali, ó.
E eles conservam bem assim, ó. Você faz assim, você lava, deixa escorrer bem, depois você coloca um papel ali embaixo, ó. Um guardanapo. E daí deixa ela assim, ó. Ela dentro tapadinha aqui, ó. Conserva bem melhor do que na sacola, pessoal. Fica bem conservadinho, bem bom. Olha como tão bonitas, ó. Estão lavadinha tudo, ó. Aí você lava, deixa escorrer ali no escorredor de louça, né? Vamos cortar uns temperinhos pra botar lá, né, pessoal? Eu mostrei pra vocês os temperinhos que eu plantei. Vou lá mostrar pra vocês os temperinhos que eu plantei, porque eu não gosto muito de tempero. Esses aqui é porque meu marido ganhou lá dos amigos dele. Eu não gosto de tempero comprado, tem muita química. Olha, tá ficando enxutinho. Meu marido gosta bem enxutinha, batatinha durinha, bem enxutinha. Ele não gosta muito molhado. E aqui tá o feijão, ó. Feijão que eu fiz ontem. E o arroz já tá pronto também. Já ferver bem, esquentar bem. Aqui eu plantei aqui as temperinhas, ó. Manjericão, salsinha, cebolinha, manjerona que eu trouxe lá do meu tio. Aí, ó. Bem cheiroso, pessoal. Bota caldo de galinha, pimenta, sal, chimichurri, essas coisas, pessoal. Faz tempo que eu não faço uma jantinha pra vocês, né? Mas guisado com batata todo mundo sabe fazer, né? Eu tô mostrando o que eu tô fazendo aqui, ó. Aqui a salsinha e a cebola já estão picadas, já vamos colocar ali. Isso aí, né, pessoal? Não se esqueça de deixar o seu like, dar o seu joinha, pessoal, nesse videozinho curtinho que você vai assistir rapidinho. Espero que vocês tenham uma ótima noite. Uma ótima noite, uma boa janta pra vocês. Que aqui já tá quase pronta a minha. E o feijãozinho já tá pronto. O arrozinho. Eu vou ali fazer uma saladinha agora. Pois é, pessoal, terminando o vídeo por aqui, vamos colocar uma salsinha aqui nessa batatinha, com essa carne moída, sem massa de tomate, só tomate. Meu marido adora com arroz e um feijãozinho, uma saladinha. E você pode fazer esse mesmo processo ali do pote, ali com papel embaixo, assim, com a salada verde, pessoal. Dura bem mais. Você lava a salada, deixa escorrer. E coloca num pote com tampa na geladeira para você ver, dura muito mais. E também é bom que quando você quer comer só alface, a salada, seu temperinho já tá ali prontinho, né, para servir, é só temperar, certo? Fiquem com Deus, um abraço para vocês, tchau!